canal. Hoje a viagem é diferente. Vamos fazer um passeio de barco, uma pescaria. Saindo da ponte de... Nós estamos embaixo de uma ponte, ó. De Carapó. É a BR-163 que vai em direção ao Rio Grande do Sul. Tem o Rio Dourados aqui no Mato Grosso do Sul. Nós vamos hoje nos caiaques. E vamos descer até Porto Cambira. É uma outra ponte, tem lá embaixo. Vamos fazer um passeio e vamos tentar mostrar o máximo possível pra vocês. Vamos pescar! Pessoal, quem tá na primeira vez vai no rio. E se preocupa com você, né? Segura no caiaque e vai. Se for o caiaque virado para baixo, o caiaque ele não vai afundar. Você vai ir até o Porto Cambira com o caiaque enroscado lá. Mas aí, a gente vai sempre, cara, junto, né? Então a gente vai, um vai chegar perto e tal, e para tentar ajudar, para virar o caiaque. O principal é não ficar nervoso na hora do acontecido. Na hora da morte. É. A pressão é grande. Mas graças a Deus vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Né? É isso aí. Esse trechinho aqui, o conselho que eu dou, você vai pôr os caiaques na água. Você não se preocupe em pescar aí os primeiros 5 minutos, 10 minutos. Pega o ritmo do rio. Aqui, ó, esse trecho aqui, ele é mais turbulento um pouco a água. Um pouquinho mais para baixo ali, 10 minutos para baixo de andar, já vem um remansão gostoso, que aí você tá mais já habituado no caiaque, para se movimentar. Já tem tempo para... vai tranquilo, vai de boa, sem pressa, e vai dar tudo certo. Gente, a hora que achar um lugar para parar, a gente dá uma paradinha, faz um lanche, estica, isso, né? E vai. Aí no barco. É dessa coisa. Vamos fazer uma oração para Deus abençoar nosso domingo, nosso passeio. Vamos orar a oração, Pai Nosso, que oração universal todos nós conhecemos, né? Guardar a saída e que seja um dia abençoado para todos nós. Amém. Pai Nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós, vosso reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aquilo que foi ofendido. Não nos deixe cair em tentação. Livre-nos do mal. Amém. Amém. Vamos lá. Agora vamos apoiar os caiaques na água e... Tchau e benção. O caiaque já tá na água. O caiaque tá na água e a gente tá se apetrechando pra descer o rio. O rio tá bonito. Vamos torcer que seja um passeio bom. Vamos! Eita, pô, vamos lá. Olha a ponta lá em cima, os caminhões passando. Agora tá bom, o Rio Dourado. Esse teu colete tá amarrado só um, né? Ah, mas esse aqui é bom demais. Se quiser pescar pra riba, nós vamos remando também aí, ó.
banho. Vão com Deus. Buenas, amigo do canal. Eu sou o Flávio do canal Viajaré e junto com a Flávia estamos conhecendo a América. Hoje é dia de um passeio diferente. Passeio no Rio Dourados de caiaque. Você já pescou por lá? Você já passeou? E os pesqueiros que tem por lá, você já visitou? Vários vídeos a gente tem aqui no canal. Adoramos esse lugar. E esse passeio é um passeio do dia todo. Saímos 7 horas da manhã. Chegamos no ponto que nós tínhamos combinado para terminar o passeio. Às 5 horas da tarde. Vem conosco, vamos conhecer toda essa paisagem, esse lugar lindo. Por aqui, um canal de contação de história. E você é o nosso convidado para conhecer um pouquinho mais da cidade de Dourados e do rio que dá nome a esta cidade. Vem conosco, vamos conhecer um pouquinho mais do nosso Brasil lindo demais. Amigos do canal, olha onde a gente está. Já descemos uns 5 minutinhos abaixo da ponta, está lá em cima a ponta. A gente segue o barco, vamos continuar na pescaria. Vou virar a câmera. Aí. Vamos outro zoom, né? Essa calminha aqui, né? Só andei de barco nesse dia. Ah, é? Mas nada de bem? Comedeira grande. Por aqui no canal sempre vai ser uma contação de história. E para começar, você sabia que a profundidade média do Rio Dourados ela varia entre 1,46m a 2,28m? Você sabia que este rio é chamado de Rio Dourados no plural? Porque Rio Dourado no singular é outro que existe lá em São Paulo? Você sabia que a extensão do Rio Dourados é de 374 quilômetros até desembocar no Rio Brilhante? Você sabia que o Rio Dourados nasce nas imediações da Serra de Maracaju? Isso na cidade de Antônio João. Você sabia que a altitude onde nasce o Rio Dourados é cerca de 700 metros? Percorre todo o Planalto, no sentido oeste-leste até a cidade de Fátima do Sul. Mas você sabia que lá em Fátima ele toma a direção norte e ele vai assim até chegar no Rio Brilhante? Amigos do canal, fizemos uma pera parada agora. Para esvaziar o tanque e para esperar a turma que tá vindo lá de cima. Ó. Olha lá. Obrigado. Os bichos estão na frente já pararam para dar uma descansadinha, se espichar um pouquinho. E a gente já está mais de hora no trecho, né? Agora deve ser, deixa eu ver que horas são. Uma hora e 47 que a gente está remando. Uma hora e 47. A previsão é nós chegar às 17 horas no local quando termina o passeio. O nome é Porto Cambira, se não me engano. Então nós temos muito chão pela frente. Olha. Mais um dia ganho, moçada. Mais um dia ganho. Amigos do canal, esse passeio foi maravilhoso. Nós adoramos a paisagem, mas eu decidi contar um pouquinho da história do Rio Dourados para vocês. E a gente já falou bastante coisa, mas continua, ainda temos muito assunto. Inclusive, eu gostaria que todos soubessem que a bacia, eles chamam de bacia do Rio Dourados, ela abrange 11 municípios, vocês sabiam? Começa lá em Antônio João,
município de Ponta Porã, Carapó, Laguna Carapã, Vicentina, você sabia? Ainda tem Fátima do Sul e Deodápolis. Não posso deixar de falar sobre a cidade de Dourados, que dá nome ao rio também. E é nesse local que estamos fazendo essas imagens. Estamos no Rio Dourados, começamos o nosso passeio. Na BR-163 tem uma ponte que cruza o Rio Dourados. Foi ali que nós descemos os caiaques e em grupos, junto com os caiaqueiros dourados, fizemos essa travessia que vai até Porto Cambira. Foi nesse local, na 163, que conhecemos o Rancho IP. Muito lindo. A gente passou um final de semana lá, acampamos, fomos muito bem recebidos e produzimos um vídeo que para mim é um dos melhores vídeos mostrando um pouco da história do local e da região, e sem contar que é um restaurante excepcional. Convido vocês a conhecer pelo vídeo, você encontra na playlist Mato Grosso do Sul. O Rio Dourados, chamado usualmente de Rio Dourado, mas não é certo, é um curso de água localizado inteiramente no estado do Mato Grosso do Sul. O Brasil pertence à bacia hidrográfica do Rio Paraná, e que falamos sobre os municípios que o cercam. O rio nasce no território do município de Antônio João, em uma fazenda de propriedade privada, aproximadamente a 5 quilômetros do centro da cidade. Seus principais afluentes são os rios Samambaia, o Santa Virgínia, o Lajeado, o São João e o córrego Paragem, que por sinal fizemos um vídeo também porque fomos pescar. Muito legal o lugar, adoramos, contei a história do córrego Paragem, já que ele nasce dentro da cidade de Dourados. História interessante, você encontra na playlist Conhecendo Mato Grosso do Sul. Além do local da sua nascente, Antônio João, o curso d'água atravessa os municípios, como a gente falou, de Dourados e Fátima do Sul, desembocando no rio em Viema, na região de Deodápolis. Além disso, o rio serve como limite natural entre os municípios de Dourados e Ponta Porã, Dourados e Deodápolis e entre Dourados e Carapó. O Rio Dourados deságua no rio Iviema. Eis que a nascente do rio Iviema se dá na Serra de Maracaju, sendo que ao passar pelo município de Rio Brilhante, recebe também o nome de Rio Brilhante e desemboca no Rio Paraná. Amigos do canal, por aqui sempre foi uma contação de história. E esse é o fundamento desse canal. É sempre amadurecer a ideia de que devemos trazer um aprendizado junto desses nossos passeios. Estamos, eu e a Flávia, nos preparando para uma viagem imensa. Nós vamos fazer a volta no continente americano. Nós vamos sair aqui, vamos descer até o Ushuaia na América do Sul. Nós vamos subir para a América Central e vamos atravessar a América do Norte. Essa é a nossa vontade, é o nosso propósito. É para isso que a gente está se preparando, é para isso que a gente está aprendendo a editar vídeo, é para isso que a gente está aprendendo a produzir material, para que cada vez a gente consiga trazer para vocês um material de melhor qualidade, e sempre contando histórias. Você já fez a sua inscrição? Você já fez um comentário? Para nós é importante, é isso que tem nos ajudado e nos motivado financeiramente a continuar produzindo material para o YouTube. A gente conta com a ajuda de todos que assistem nossos vídeos. Sempre façam comentários, sempre compartilhem, porque nosso material publicado não é ruim.
A gente tá aprendendo e a gente sabe que vai melhorar mais. Mas o que a gente tem hoje, o que a gente tá oferecendo para vocês, realmente é um material diferenciado, cheio de conhecimento. Qualquer vídeo que vocês assistirem, qualquer playlist, seja dos estados ou seja dos países que a gente já visitou, todos, sem exceção, vai ser uma contação da história. É isso que a gente quer continuar fazendo. Mas precisamos da sua ajuda. Não deixe de dar um like, não deixe de compartilhar. Fale sobre nós com seus familiares. Apresentem o nosso material a eles. Façam a inscrição. Estamos crescendo, seremos milhões. Vem conosco, vamos continuar conhecendo um pouquinho mais do Rio Dourados, que é um rio lindo, imenso, e que a gente está fazendo por etapas. Inclusive tem outros vídeos já de ponte a ponte, como a gente costuma dizer que nossos passeios de caiaque sempre são de ponte a ponte. Então tem outros vídeos já preparados e publicados de outras regiões desse mesmo rio, e de outros rios também. Estamos nos fortalecendo com os grupos de WhatsApp de caiaqueiros aqui do MS, aqui do Mato Grosso do Sul. E vamos conhecer outros lugares e também filmar para vocês. Faz parte da nossa expedição que a gente chama de Conhecendo a América. O canal Viajar É foi criado para vocês. Guardamos a nossa história e contamos história para vocês que acompanham nossas aventuras. Toda semana vídeo novo, sempre mostrando lugares por onde a gente tem passado. Você é o nosso convidado especial. Venha conosco. É, moçada, chegamos ao fim da nossa estrada. Andamos, depois nós vamos fazer a conta porque estava em milha náuticas. O programa que a gente colocou no celular, porque era de caiaque, ele fala milhas náuticas. E a gente vai tentar depois calcular para ver quanto que vale essas milhas náuticas. Para nós ver quantos que nós rodamos. Saímos às 7 da manhã, agora são 20 para 5. Chegamos. Nós estamos agora, o pessoal chama de Porto Cambira. Porto Cambira. Olha aqui paisagem, o sol lá, quase se entregando, muito, muito legal. Valeu a pena todo esse passeio, valeu a pena todo esse percurso, todo o cansaço que a gente teve agora, valeu tudo muito a pena, bota lugar legal, muito joia. Saí da ponta, passou um carro agora. E é um ponte, eu acho que deu um trânsito só. É o único que tá vindo um caminhãozão no Tradão. Vou escapar daqui. Nosso caiaque já estão todos fora d'água. O caminhão é grande. Já estão tudo lá embaixo do caiaque lá. Todo mundo já tá se organizando, guardando tudo. E eu vim fazer um final do vídeo aqui para nós guardar de lembrança todos esses movimentos, todas essas histórias. Tudo essa parte legal da vida, gente. Valeu pela companhia. Se gostou dessa brincadeira, desse passeio, não esquece de dar um like, de se inscrever no canal, compartilhe com seus amigos. Eu e a Flávia somos um casal que a gente está conhecendo a América. O intuito nosso é, tão logo saia a documentação da aposentadoria, nós vamos morar dentro de uma rua. Vamos até o Alasca. Vem junto com a gente. Vamos conhecendo a América. Vamos conhecer?